foi inspirada no clima e na alegria das festas juninas que a artista plástica Júlia dos Santos Batista criou quadros com as bandeirinhas. Além da leveza e do colorido da decoração típica das festividades, a artista escolheu esse tema para reforçar a importância dessa rica manifestação popular. Meu trabalho é um trabalho educativo. As bandeirinhas, elas foram introduzidas na cultura popular brasileira durante o período de colonização, né? Elas foram trazidas da Ásia durante as grandes viagens para a Europa e da Europa para o Brasil pelos portugueses. E aqui no Brasil elas se disseminaram e estão presentes em todo o território nacional. E isso é algo que me emociona e que eu acho muito bonito. Então eu sempre quis entender por que que aqui no Brasil as bandeirinhas elas se difundiram assim com tanta força. A artista plástica conta que os quadros têm um público especial, as crianças. A essência da arte que ela desenvolve é voltada para a educação infantil. Ela elogiou a iniciativa do STJ em oferecer um espaço para a cultura. O STJ tem um programa muito, muito bacana, um programa educativo, que coincide muito com o que eu faço, porque, na verdade, todo o meu trabalho se desenvolve no âmbito socioeducativo e sempre privilegiando o universo infantil. Então, para mim, é como se eu me sinto em casa aqui, porque é exatamente o que eles fazem também no espaço cultural. O advogado Walter Moura, que é apreciador da obra da artista, visitou a exposição. Eu tenho obras dela porque eu gosto muito de Brasília e a leitura que ela faz é peculiar e eu queria muito guardar, registrar e ter comigo essa releitura que ela faz de Brasília. Tem algumas gravuras e algumas pinturas que ela faz sobre Brasília. Em especial uma da Justiça, que está na frente do Supremo, em que ela colocou um cocar. As alunas do Educandário Vila das Crianças, que fica em Santa Maria, visitaram o espaço cultural do STJ. Elas receberam de presente uma das pinturas em forma de miniatura. Jamile é aluna da escola e conta que sempre foi apaixonada por arte. Para ela, a exposição serviu de inspiração. Vou tentar, né? Quem sabe eu também não possa ser uma, lá na frente, né? Uma artista, uma pintora, não sei.